Bora, clã. O que será que a gente consegue fazer hoje aqui no Insane? Tamo com 1.500 fucking dólares. E o que eu quero é pegar uma skin da hora, velho. O que eu quero é pegar uma skin da hora, só isso. Eu só quero pegar uma faquinha ou uma luvinha muito top pra ficar feliz, mano. Não, eu quero só uma faca e uma luva da hora, velho. 2.5, 2.6, 2.7, 2.8. Vamos, sobe, sobe. Tirei no 5, velho. Fiz 100 dólares virar 510 dólares. Mano, tem um mano com 100 dólares que vai deixar até quanto, velho? 100 dólares. Caralho, ele deixou 100 dólares até 13. Pegou 1.279 dólares. E, manos, quem quiser entrar aí no Insane, o link do Insane tá no comentário fixado. Quando você entrar aqui no site, você clica em recarregar e utiliza o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, como vocês estão vendo aí na tela. Caso seja a primeira vez que você for depositar. Porque aí, você usando o cupom SAULO, você tem 100% de bônus no seu primeiro depósito. Aí, Saulo, já depositei, quero depositar de novo. Usa o cupom SAULO30. Todas as vezes que você usar o cupom SAULO30, você ganha 30% de bônus no depósito. Ou seja, depositou uma vez, você pode usar o saldo 30 para fazer o primeiro depósito também. Então você vai ganhar 130% de bônus. Nas outras vezes que você for depositar, você ganha 30% em todos os depósitos. E olha, tirei mais 500. Mais 500. 3 rodadas, a gente conseguiu 1.000 dólares. É isso, papito. É isso, mano. Não para de subir. Ah, outra coisa, também tá rolando um sorteio em parceria com o Insane, velho, que é o do sorteio dessa M9 Gama Doppler de R$3.700. Pra você participar, é só você entrar nesse link que tá aí na descrição do link do sorteio. Aí você vai ter que entrar no Insane e usar o cupom SAULO. Pronto. Aí, Saulo, precisa depositar quanto? Nada. Você não precisa depositar nada. Só usar o cupom SAULO. Caso você queira depositar, você deposita, né? Mas não é nada obrigatório. E esse sorteio vai ser realizado daqui 19 dias. Aí você também tem que colocar o seu trade link. E todos os dias você pode vir assistir o vídeo, deixar o like e comentar, que aí você ganha 5 entradas por dia, tá? Vamos lá, manos. A gente começou com 1.500 dólares. Só nessas duas vitórias que a gente fez, a gente profitou praticamente nosso valor inicial, velho. Se eu pegar mais um 5x, eu paro, irmão. O site escutou, irmão. O site escutou, irmão. Mano, vou mudar um pouco a minha estratégia. Vou mandar 200 dólares até 2. Seja o que Deus quiser, irmão. Show. É isso, mano. Fizemos 200 virar 400. E vamos ver até quanto que vai isso daqui, velho. Se eu tivesse ido até 5, eu tinha dado God, velho. Vamos aqui mais uma. Os profits eu não vou vender, não. Vou tentar pegar skinzinhas. Tentar pegar umas skinzinhas nice. 2, safe. Ok, 300 virou 600, show. E vamos, mano, duzentinho até 5, irmão. Duzentinho até 5, irmão. Mano, começamos com 1.500, estamos com 2K, tranquilão. Não nos arriscamos muito, ficamos de boa, não tivemos que dar nenhum all-in pra chegar nesse saldo. Tamo tranquilo, velho. Ok. O que dá pra eu trocar essas minhas skins, velho? Ah, não, não vou apostar de novo, não. Já estamos de boa, velho. 2 mil dólares, 10 mil reais, 10 mil, mais de 10 mil reais, velho. Ó, tem como a gente pegar umas skinzinhas... Caralho, o sticker da Hall tá valendo tudo isso, velho. Você é louco, Pereira Funk. Vamos ver o que Saurinho vai aprontar. Gostaria de uma Butterfly Marble Fade, irmão. Acho que eu vou nela. Da Butterzinha Marble Fade. É, vou nela, retirar. Vamos pegar hoje uma... Ih, a skin específica não está disponível no momento. Deixa eu ver qual outra Butterfly tá. Tem a Factor New Stat Track, velho. Que é $1 mais caro. $1 mais caro. Pra mim parece justo. Tomara que venha. Não, também. Ih, eu acho que tá com problema nas trades, velho. Withdraw Market Offline. O site caiu as trades bem agora. Olha isso aqui. Butterfly Fade, Saulão. Deixa eu ver a Fade se vem. Butterfly Fade. Fade. Mano, a Butterfly, Marble Fade. Olha, olha quanto X tá dando o Crash agora. E tem um mano com $1. Caralho! O mano fez $1 virar 100. O mano fez 2 centavos virar $4. 2 centavos virou $4. 50 centavos. Mano, olha isso daqui, velho. Fui eu, Saulão. Foi você mesmo, velho. Foi você mesmo. Caralho, 600x, irmão. Deixa essa faquinha aqui até 1.2 só. Como quem não quer nada, velho.
safe. Deixa eu ver se agora eu consigo pegar a Butterfly Fade que vocês estavam falando. Consigo, velho. Consigo pegar uma Butterfly Fade, manos. Não dá offline. Não dá offline. Não dá off... Ah, mano. As trades estão offline, velho. Deve estar rolando alguma manutenção. Deve estar rolando alguma manutenção no site. Eles deixam offline, né? Porque tá... Não é nem um Insane. Às vezes é no site que... Porque como é que funciona? A retirada, você não retira uma skin do Insane. Você retira uma skin, ela vem de um site. Exemplo, eles vão no buff, só que tudo automatizado. Eles compram de uma pessoa, essa pessoa manda pra você, eles pagam a pessoa e você paga o site. É assim que faz. Manos, qual vocês preferem, a Fade ou a Marble Fade? É, mano, a gente não vai conseguir tirar nada agora. Eu vou ter que esperar pra tirar. Acho que vai dar Market Offline, né? Withdraw Market Offline. Ou seja, o mercado que eles compram as skins tá offline no momento. Também eu tô gravando esse vídeo 2 horas da manhã. Aí os caras devem pensar, porra, vamos fazer a manutenção que horas? Ah, vamos fazer de madrugada, né? Não tem ninguém apostando. Aí chega menino Saulo e aposta às 2 da manhã. Às 2 da manhã, Saulão quer apostar, é claro, é claro. Mas, manos, depois eu vou pegar essa skin. Provavelmente eu vou pegar essa... Não, vamos ficar com a... É, vamos ficar de Marble Fade, Factory New, Stat Track. Mano, então ainda temos essa nomadezinha aqui pra tentar transformar no quê? Numa luvinha, velho. Qual luvinha? Pode ser uma vício. Pandora, estão falando Pandora, velho. 37% de chance. Quem confia que com 37% de chance nós iremos ganhar? Meu Deus do céu. Então vamos, mens. Vamos. 3, 2, 1, já foi. Ai, deu merda. Manos, ganhamos a Pandora e ganhamos a Marble Fade. Só que a porra do mercado tá offline. Vai, agora vai, agora vai, agora vai. Ah, o mercado tá offline, velho. Mas amanhã eu vou pegar essas 2 skins, velho. Mano, Pandorinha e Marble Fade. Chat, quer kitzinho melhor? Quer kitzinho melhor? Uma Butterfly Marble Fade Factory no Stat Track e uma luvinha Pandora. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Lembrando, rapaziada, sempre que você entrar no Insane, se for a primeira vez, no caso, você usa o cupom Saulo, que você ganha 100% de bônus. Caso você queira depositar mais vezes, sempre use o cupom Saulo30. Lembrando que aqui no Insane você consegue depositar por cartão de crédito nacional, Mastercard, Visa e American Express. Você também consegue depositar com cartões internacionais, com skins, Pix e boleto, velho. Pix e boleto também. Tem esse pago fácil também, que eu nem imagino o que é isso. Tem criptomoedas, do jeito que você quiser depositar, mens. Então é isso, meus lindos. Eu vendo nessa. Um beijão do Saulão pra todos vocês. E fui! Tamo junto, mens.